Quando a Índia ainda era uma colônia da Inglaterra, a Secretaria do Governo Geral da Inglaterra doou um automóvel a um milionário que vivia no campo. Passado algum tempo, os agentes da Secretaria do Governo Geral observaram que aquele homem rico viajava em seu automóvel, mas sempre com dois touros adiante dele. O carro tinha a potência de dezenas de cavalos. Entretanto, ignorando isso, ele o havia amarrado com uma corda a dois touros para que estes o puxassem. Deus faz se desenvolver em nós a fé, que tem o poder para mover montanhas. O problema é que não sabemos como fazer uso dessa fé em nossa vida cotidiana. É por isso que nos esforçamos para mover a fé. Enquanto certo seria a fé nos movesse. É hora de confiar no poder da fé que Deus nos outorgou. Agora, como podemos usar o poder da fé? Eu quero apresentar alguns princípios descritos pela Bíblia. A fé é o princípio da visualização. Em primeiro lugar, a Bíblia declara que a fé é a certeza do que se espera. É praticamente impossível crer. Se não tivermos um propósito específico. Hoje em dia, muitos tentam crer em algo, mas não podem fazê-lo, porque o objetivo de sua fé não é claro. Não conseguem visualizar aquilo em que creem, porque o objetivo de sua fé não é concreto. Por mais talentoso que seja o atleta, ele não poderá vencer uma competição se desconhecer a sua meta. Na época, em que eu comecei a frequentar o colégio, tínhamos de prestar alguns exames para entrar na escola primária. Um deles era correr. Agora, eu penso que o propósito desse exame era verificar o desenvolvimento dos músculos. Era uma época em que a Coreia ainda era uma colônia japonesa e todos nós estudávamos com professores japoneses. Depois de realizar o exame escrito, o professor levou-me até a pista de atletismo para a dita prova. Eu não sabia exatamente o que devia fazer, simplesmente porque o professor falava comigo em japonês. Entretanto, para mim, correr era fácil e eu me senti seguro. Por um momento, pensei que o professor estava querendo me dizer que eu fosse correndo para casa. Assim que soou o apito, comecei a correr com todas as minhas forças, mas para minha casa. Saí da pista de atletismo da escola e corri pelas ruas, enquanto escutava meu pai chamando-me aos gritos. Rapidamente dei a volta, porque meu pai havia interpretado as palavras do professor. Você tem de dar uma volta na pista de atletismo, volte depressa para a escola. Obviamente, depois de me haver desviado, fui o último a chegar e quase fui reprovado. Não importava se eu sabia correr bem, o fundamental era saber ou não qual era a minha meta. Por mais dotado que alguém seja, não denotará eficiência. Se não souber aonde ir, a direção é mais importante que a velocidade. Se você deseja o poder da fé, deve definir um propósito em sua vida, algo pelo que anseie. Como podemos estabelecer metas pela fé? Deus ensina a direção e o propósito de nossa vida mediante um desejo forte, pois é Deus que efetua. Em vocês, tanto querer quanto realizar, de acordo com a boa vontade dele, Filipenses 2,13. Deus produz em nós um forte querer, ou seja, um forte desejo, quando iniciamos um forte clamor. Podemos definir a direção e o propósito de nossa vida mediante o desejo. Portanto, a fé é o elemento pelo qual moldamos nossos sonhos. Podemos estabelecer metas claras quando a fé opera em nosso coração. Nosso propósito, porém, não deve se alinhar com nossos desejos carnais ou mesquinhos. Tiago ensina: quando pedem, não recebem, pois pedem por motivos errados para gastar em seus prazeres. Tiago 4, 3. Nossos propósitos devem ter como meta agradar a Deus. Quando o povo de Israel saiu do Egito, a coluna de nuvem e a coluna de fogo o guiaram até a terra de Canaã. Da mesma forma, o Espírito Santo vem a nós para nos guiar. O Espírito de Deus oferece um propósito que não podemos apagar do coração. Portanto, devemos nos esvaziar e esperar no Senhor em oração. É então que Deus nos revela o propósito que devemos seguir. O que fazer quando deixarmos de trabalhar, por termos sido aposentados, demitidos ou simplesmente por termos fracassado? Devemos definir uma nova meta e não permanecer inertes. E quem deve definir nossas metas? Nosso Deus, Jeová, nos ajuda a estabelecer novas metas. Deus pré-estabeleceu tudo para nós. Em sua primeira carta aos Coríntios, apóstolo Paulo ressalta: "Todavia, como está escrito: olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhum imaginou que Deus preparou para aqueles que o amam. Deus preparou tudo para nós. Se esperarmos em oração e em paz, aquilo que Deus já tem preparado para nós." Por meio da coluna de nuvem e da coluna do fogo do Espírito Santo, ele produzirá o querer, ou seja, o forte desejo em nós. Outra maneira de descobrir nossa meta é ver qual é a porta que Deus abre para nós. E qualquer que ela seja, é preciso que saiamos correndo em sua direção. A Bíblia. Ensina que os filhos de Deus são guiados pelo Espírito de Deus. Isso significa que, se alguém é filho de Deus, tem o direito legal de receber a orientação do Espírito Santo. Ore ao Espírito Santo para que ele o guie em tudo. Você descobrirá em oração o caminho que Deus preparou para você. E creia que Deus não somente lhe mostra o caminho, como também o levará a seu destino. A palavra de Deus diz: sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e recompensa aqueles que o buscam. Deus não deixa voltar com as mãos vazias aquele que o busca e sim o recompensa. Deus é um Deus que abençoa. Portanto, devemos fixar metas claras em nossa vida. Em segundo lugar, podemos comparar a fé. A um lápis 4B e imaginar que com ele desenhamos nossos sonhos na prancheta do coração. Esse é o uso do poder da visualização. Deus é um Deus que chama as coisas que não são, como se elas já fossem. Portanto, é assim também que você e eu devemos visualizar as coisas que ainda não são, vê-las. Como se elas já fossem, a visualização é extremamente importante. Comece a desenhar as coisas que Deus tem preparado para você, porque essa tarefa é muito importante na vida cristã. Como sabemos, quando Abraão regressou à terra de Canaã, Deus o abençoou com muito ouro, prata e gado. Entretanto, a disputa com os servos de Ló continuava. Porque a terra era pequena. Para chegar a uma solução, Abraão disse a Ló que, se ele fosse para a esquerda, ele iria para a direita e, se este fosse para a direita, ele iria para a esquerda. Em poucas palavras, Abraão apresentou uma escolha incondicional. Ló, seu sobrinho, escolheu uma terra fértil e com fartura de água. Diante da decisão de seu sobrinho, Abraão poderia ter se sentido frustrado por um momento. Todavia, depois da despedida de seu parente, Deus lhe disse: Abraão, levante os olhos do lugar onde você está e veja de norte ao sul, de leste ao oeste. Eu darei a você e à sua descendência para sempre toda a terra que a sua vista alcança. Aquele momento, entretanto, Canaã não era propriedade de Abraão, porque era habitada por sete tribos. Não obstante, o Deus que chama as coisas que ainda não são como se elas já fossem, ordenou que Abraão olhasse para os quatro pontos cardeais, com o objetivo de ensiná-lo a visualizar como propriedade as coisas que ainda não eram. Deus é um Deus que torna possíveis todas as coisas. Se você quer trabalhar em sociedade com Ele, deve visualizar as coisas inexistentes como se já existissem. Deus opera quando somos capazes de crer que temos o que visualizamos pela fé. Não foi só nessa oportunidade que Deus disciplinou e recompensou Abraão em sua fé. Quando ele tinha 85 anos de idade, e já se haviam passado dez anos desde o início de sua habitação na terra de Canaã. Abraão continuava sem filhos. Ele orava incessantemente para que Deus lhe desse um filho. Certa noite, Deus o tirou de sua tenda e lhe disse que observasse as estrelas do céu. Conte as estrelas do céu! Abraão começou a contar as estrelas, até que Deus lhe disse: Chega! Não continue contando, porque igualmente numerosa será a sua descendência. Devemos estar atentos ao fato de Deus não ter simplesmente prometido dar-lhe muitos filhos. Abraão teria seguido Deus se ele tivesse prometido: Eu darei muitos filhos a você. Observe que ele não fez isso. Deus lhe disse que contasse as estrelas numa noite muito escura. Porque Deus tirou o Abraão de sua tenda e disse que ele contasse as estrelas. Há uma ordem aqui. Ou seja, primeiro era preciso visualizar, para que então a fé fosse operada. Quando o objeto da fé é real e nós o visualizamos, nossa fé é fortalecida e Deus age de acordo com ela. Ao visualizar as estrelas, Abraão pôde imaginar concretamente o que teria. Depois de ter visualizado, Abraão esqueceu-se de que tinha 85 anos e sua esposa 75, embora sua esposa fosse estéril. Ele visualizou, pela fé, um fato que sucederia acima das circunstâncias naturais. Abraão e Sara conseguiram entrar nos sonhos da quarta dimensão. Superando os limites da terceira. A partir desse momento, ele pôde crer que seria pai de multidões. A Bíblia diz que ele creu na promessa divina. É disso que trata o princípio da visualização. Deus prometeu a Abraão uma obra sobrenatural do Espírito Santo quando ele começou a visualizar esse sonho, de dia e de noite. Agora é preciso que você visualize a cruz. Hoje em dia, muitas igrejas colocam uma cruz no fundo do púlpito. Por que isso? Por causa do princípio da visualização. O que é a cruz? A cruz nos faz lembrar de Jesus Cristo, que morreu por nós há dois mil anos. O cristão nunca deve olhar para a cruz sem nenhum sentido e sem recordar a história. Que essa imagem transmite. A cruz não tem significado apenas simbólico. Ela me faz lembrar que os meus pecados foram julgados pelo sofrimento de Jesus e que eu fui liberto do pecado e do mal. Sempre que olhamos para a cruz, podemos ter a consciência de que todos os nossos pecados foram perdoados por Jesus Cristo. Devemos crer por meio da cruz. O muro que nos separava de Deus foi derrubado e agora, desfrutando de comunhão com ele, o Espírito Santo habita em nós. A fé não provém de qualquer lugar, e sim da cruz. Quando cremos que Jesus carregou nossas ansiedades, enfermidades e aflições, apesar de vez por outra passarmos por momentos de aflição em nossa vida, quando não se pode Divisar nenhuma luz é preciso que visualizemos a cruz. Devemos olhar para o Jesus da Cruz, que levou todas as nossas maldições, removeu os espinhos e as ervas daninhas, e acabou com a pobreza. Visualize pela fé e clame a Deus, porque o Senhor solucionará os seus problemas. Pois vocês conhecem a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que, sendo rico, se fez pobre por amor de vocês, para que por meio de sua pobreza vocês se tornassem ricos, 2 Coríntios 8,9. Por isso devemos reivindicar que, por meio de Cristo, a bênção prometida a Abraão chegará às nações. Por isso precisamos visualizar a cruz. Por meio da cruz, podemos Viver a experiência de ter saído do pesadelo do nosso passado, precisamos ter em mente que fomos libertos do velho homem e renovados mediante a cruz. Ir para o inferno deve ser algo que fique no esquecimento. Devemos visualizar Cristo que cancelou a morte e o Hades e nos trouxe o céu e a vida eterna. Portanto, se alguém está em Cristo é nova criação. As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas, segundo 2 Coríntios 5:17, por intermédio da cruz. Devemos visualizar nós mesmos como uma nova criação e então aceitar-nos. É por isso que as igrejas têm uma cruz visível em seu púlpito e edifício. Não se trata de obrigarmos as pessoas a crerem mas trata-se de ajudá-las a crescer na fé, por visualizarem a cruz. Você deve se conscientizar a respeito de quem será em Cristo Jesus, visualizar sempre a realização de seus sonhos em oração, estabelecer uma meta clara e visualizar o alcance dessa meta. De fato, Jacó aproveitou esse princípio espiritual ao ver. As varas salpicadas de branco, os animais começaram a dar à luz, crias salpicadas de branco. Do ponto de vista racional e da ciência atual, isso parece um conto fictício. Entretanto, Jacó creu dessa maneira: os animais dariam à luz conforme o que visualizassem e o confessou pela fé. Miraculosamente, as ovelhas e as cabras de uma só cor deram a luz cria salpicadas de branco essa é a evidência da eficácia do princípio da visualização jacó não apenas orou a deus mas imaginou por meio das varas cria salpicadas de branco dessa forma deus operou segundo os seus desejos é tempo de você visualizar a realização de seus sonhos o princípio da visualização implica também conceber sonhos. Deus age por intermédio do Espírito Santo sobre aqueles que usam o princípio da visualização. A Bíblia diz que os jovens terão visões e os velhos terão sonhos quando o Espírito de Deus for derramado sobre a terra. Observe que as visões não são uma realidade. Entretanto, quando você visualiza, o Espírito de Deus atua para que essa visão se manifeste na esfera da realidade. Quem não tem um sonho ou uma visão não poderá atrair uma manhã criativa. Então, é preciso crer na fé que foi dada a você. Este é o tempo em que se deve crer e dar graças pela fé que foi dada a você. Muitos oram dizendo: Senhor, Dá-me mais fé. Na verdade, Deus já nos tem concedido a fé, pelo que devemos dar graças. Todos nós nascemos com uma aparência física própria. Entretanto, observe que Deus não deu tudo isso por termos pedido em oração. Senhor, dá-nos dois olhos, um nariz, duas orelhas, uma boca e dois braços. Deus nos deu tudo isso. Sem que precisássemos pedir. Assim, se usarmos corretamente essas características, desfrutaremos uma vida saudável e feliz. Da mesma forma, todo cristão passa a ter fé quando aceita Jesus em seu coração. O apóstolo Paulo cita: Por isso, pela graça que me foi dada, digo a todos vocês: ninguém tenha de si mesmo um conceito mais elevado do que deve ter. Mas, ao contrário, tem um conceito equilibrado de acordo com a medida de fé que Deus lhe concedeu. Romanos 12, 3. Deus nos deu uma medida de fé antes de nascermos. Quem deixa que essa fé se desenvolva pode experimentar um crescimento qualitativo em sua vida espiritual. Entretanto, se a pessoa não usa sua fé, esta perde sua função. E se extingue. Ou seja, na vida torna-se difícil experimentar um milagre, ainda que pequeno. Todos têm fé, portanto, devemos decidir crer ou não com a medida de fé que já temos. Se decidirmos não crer, obviamente será difícil crer. Por mais que Deus nos tenha dado certa medida de fé, se decidirmos não crer, de nada servirá a fé que recebemos. Ninguém toma a decisão por nós. Por mais que Deus insista para que creiamos, se decidirmos não crer, não alcançaremos uma resposta por parte dele. Esse é um assunto sobre o qual temos de decidir. E quando tomamos a decisão acertada, Deus permanece conosco. As pessoas vivem na dúvida: crer ou não crer. A fé. Não se recebe por compromisso de ninguém. Jesus realizou todo tipo de milagres, mas quem decidiu não crer acabou não crendo nele. A evidência externa, ou seja, um milagre visível, não produz fé. Entretanto, devemos decidir crer e seguir pela trilha da fé, mesmo que nossos olhos não vejam nada, nossos ouvidos não ouçam coisa alguma ou nossas mãos não toque em absolutamente nada. Meus irmãos e irmãs, ter fé é não se dar por vencido. Tiago recomenda: peça, porém, com fé, sem dúvida, pois aquele que duvida é semelhante à onda do mar, levada e agitada pelo vento. Não pense que tal pessoa receberá alguma coisa do Senhor, pois tem mente dividida e é instável em tudo que faz. Como a fé é algo que o Senhor já pôs em nosso coração, crer é uma questão de decisão. Por mais que o vento sopre forte do norte, do sul, do leste e do oeste, precisamos crer. Tomada uma decisão, aconteça o que acontecer, você precisa obedecer e perseverar na fé. É certo que a vida nos traz frustrações, mas esse Será o tempo de abrir as páginas da sua Bíblia e ler com perseverança. Devemos também ter comunhão com homens e mulheres de fé e receber ajuda. Muitos se dão por vencidos com muita facilidade, porque não sabem que depois de um curto período de perseverança brotará o fruto. Entretanto, os que esperam no socorro de Jeová conseguem ver. A glória de Deus pela fé. Na época da corrida do ouro, no oeste dos Estados Unidos, certo empresário investiu tudo o que tinha para desenvolver uma mina de ouro. Entretanto, não conseguiu encontrar nada, mesmo nos lugares onde se afirmava haver grandes depósitos de ouro. As pessoas à sua volta começaram a se mostrar frustradas e falar contra ele. Tudo isso o levou ao desespero a ponto de não poder mais resistir. Vendeu todas as máquinas e a mina de ouro por um preço muito baixo, quase de graça. Ironicamente, a pessoa que comprou a mina descobriu uma grande jazida de ouro depois de cavar apenas 10 metros. Se o empresário que vendeu a mina tivesse persistido um pouco mais, Teria descoberto o que tanto esperava. Infelizmente, ele se deu por vencido quando o êxito estava a um passo dele. Algo semelhante ocorre com Deus e nossa fé. Encontramos-nos a um passo de ver o um milagre. Entretanto, de modo geral, nós nos damos por vencidos e abandonamos tudo antes de atingir a meta. Assim como a escuridão. É mais acentuada exatamente antes de o sol raiar no horizonte. A frustração apresenta-se quase intolerante exatamente antes de atingirmos nossa meta. Nessas ocasiões, você deve ter certeza de que um novo dia de esperança está se aproximando, deve superar o obstáculo e permanecer na fé. Os irmãos na fé. Podem ser um grande estímulo quando dizem: anime-se, siga em frente, não fique frustrado, tente mais uma vez. Os que se encontram sós e isolados sentem uma dupla aflição, porque não encontram pessoas que o acompanhem numa luta. É bom que dois ou três se juntem em fé, assim, se um cair, o outro pode ajudá-lo a se levantar. E, se um se mostrar frustrado, outro pode sustentá-lo. Portanto, o fruto da fé chega quando motivamos uns aos outros e nos impulsionamos para a frente. O apóstolo Paulo declara, consequentemente, a fé vem por se ouvir a mensagem, e a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. Romanos 10, 17. Devemos escutar. E motivar os outros a escutarem a palavra, ao sentirmos que nossa fé parece estar perdendo força. Em sua segunda carta aos Coríntios, Paulo revela por que vivemos por fé e não pelo que vemos. Portanto, ao vacilarmos, frustrados por aquilo que vemos, é necessário que as pessoas ao nosso redor nos estimulem na fé. O escritor aos Hebreus reitera uma declaração do Senhor ao profeta: Mas o meu justo viverá pela fé, e se retroceder, não me agradarei dele. Portanto, devemos aumentar nossa fé, para que Deus nos dê vida eterna e se agrade de nós. Se você creu, então deve crer até o fim. Caso você venha a abandonar a fé, possivelmente. Isso será pior do que se não houvesse crido. O diabo não pretende devorar quem não crê, porque sabe que sua comida já está reservada ao seu lado. O alimento que o diabo pretende devorar são os crentes. Se alguém abandona a fé, o diabo interfere com o um espírito imundo, com o objetivo de impedir que ele volte a crer e, consequentemente, não receber a bênção divina. Entretanto, se preservamos a nossa fé com perseverança e a confessarmos com intrepidez, Deus habitará em nós para sempre. A confissão de fé opera o um milagre. A confissão de fé faz que nossa fé não vacile. Ao contrário, leva a ser fortalecida. É fundamental que, mediante a confissão da palavra, você tem uma fé firme e segura. Nosso Deus não disse a Abraão que apenas olhasse para as estrelas. Ele mudou seu nome quando ele estava com 99 anos de idade. Isso significa que, da mesma forma que era necessária a fé para visualizar o que o Senhor lhe prometia, o momento era de confissão com a boca. Não sou mais Abrão, mas Abraão ou seja, pai de multidões. E minha esposa não é mais Sarai, mas Sara, que quer dizer princesa. Assim como Deus operou um milagre por meio da visualização, ele os motivou a confessar pela fé todos os dias. As escrituras ensinam, pois com o coração se crer para a justiça e com a boca se confessa para a salvação, Romanos 10, 10. A confissão de fé fez que Abraão e Sara tivessem o um próprio filho chamado Isaque. É preciso ter uma fé positiva, forte e corajosa e confessá-la com a boca. Se você quiser fazer uso da fé, deve seguir esses três passos. Primeiro, estabeleça metas a curto e a longo prazo, visualizando o alcance dessas metas, orando e crendo. Em segundo lugar, Sonhe visualizando o resultado dos seus sonhos. Você deve visualizá-lo dia e noite. Por exemplo, os enfermos devem visualizar a si mesmo como pessoas sãs. Os empresários devem visualizar suas empresas com sucesso. Os cristãos que almejam a salvação de toda a sua família devem visualizá-la assistindo aos cultos na igreja junto com eles. Quem almeja o sucesso... Deve-se ver como um homem e uma mulher de sucesso. Depois de fazer uso do princípio da visualização, você deve decidir crer. Crer mesmo que seus olhos não vejam coisa nenhuma, seus ouvidos não ouçam nada, ou suas mãos não toquem nada. Devemos visualizar a fé e crer. Depois devemos dar graças a Deus, orar de acordo com esses três passos. Ó... Oh, Deus Pai, concede-me o meu pedido. Tenho uma meta clara e a estou visualizando e crendo que tu farás a obra. Opera segundo a medida da minha fé. Esses passos permitirão que você veja sua fé manifestando-se em realidade. Além disso, em oração, nunca se esqueça de olhar para a cruz, visualizar o que Jesus Cristo fez por nós. Por meio do princípio da visualização, o Espírito Santo operará a seu favor para que você progrida em tudo, tal como prospera a sua alma, e para que você tenha em abundância aquilo que deseja. Deus diz a você hoje: se você pode crer, tudo é possível ao que crer. Jesus disse a uma mulher que mostrou crer: grande é a sua fé, seja conforme você deseja. Sabe que Deus age em nossa vida por meio de nossa fé. O princípio da visualização é o um manual do usuário da fé. A fé que nos é proporcionada por Deus tem o poder de mover montanhas. Entretanto, muitos não sabem como fazer o uso dessa fé. O princípio da visualização é um princípio de felicidade que Deus outorga somente ao seu povo. O livro de Gênesis fala claramente que Deus não levou Abraão apenas a crer. Mas o convidou a sair de sua tenda e visualizar o norte, o sul, o leste e o oeste. O que Deus estava ensinando a Abraão era um tipo de linguagem visual: ou seja, ninguém se deve conformar com uma fé abstrata e sim projetar a fé de maneira concreta. Se você projetou seus sonhos com o lápis da fé, Agora é tempo de esperar que a semente dessa fé brote e cresça, tal qual a mulher grávida espera nove meses para dar à luz seu filho. O sonho que foi concebido pela fé se manifestará no tempo de Deus, em nome de Jesus. Que Deus abençoe cada um dos irmãos e irmãs que ouviram essa palavra. Se você chegou pela primeira vez aqui nesse canal, se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal. Não esqueça de deixar aqui o seu like e de compartilhar esse vídeo com as pessoas que você mais ama. Compartilhe em todas as suas redes sociais. Deus abençoe e nos vemos nos próximos vídeos.